E seguindo a tendência natural do conhecimento, vamos trabalhar um posicionamento atualizado para que você se sinta mais seguro, seja mais rápido e sinta-se mais à vontade em cima da nossa querida motocicleta. Essa aqui é 72, sei que muitos falaram que tinha que ser 61, mas 72, porque o número aqui do meu mestre é 72, então deixa aí. Se você ouvir uma respiração mais forte, tá aqui Manicoto, ele tá com o nariz entupido. Então esse... Não é que ele tá morrendo, ele tá super controlado, tá? Mas o nariz tá mal. A gente vai dar um jeito nisso, fica tranquilo. Primeira coisa, filhos, no primeiro vídeo lá, eu falei que o pé é sempre na ponta da pedaleira. E realmente, ele é sempre na ponta da pedaleira. Mas, existem momentos que ele vai pro meio da pedaleira. Principalmente, o pé de fora. Que foi uma coisa também que eu já fiz em outro vídeo, atualizei. E vou trabalhar nesse vídeo aqui. Então a primeira coisa que nós vamos falar é dos pés. Quando deixar na ponta e quando deixar no meio da pedaleira. Correto? Vou subir na motocicleta fantasma que não tem um motor. Mas é pra você ver o macacão ficar bom quando vem aqui. É o seguinte, quando você tem uma sequência de S's, tipo Interlagos, a primeira perna, a segunda perna. Pega a capoava, tem um curvão lá que a gente gosta de fazer o cotovelinho, cotovelo no chão e tal, e tem uma sequência de pra lá e pra cá. Ou mesmo depois que você faz a curva 1, tem a curva 2 e 3. Tá? Essas sequências de S que acontecem, onde você tem mudanças de trajetórias constantes, os pés devem permanecer, espera que tá subindo o café, deu aquela trabalhar, os pés devem permanecer na ponta da pedaleira. Por quê, time? Porque você vai fazer mudanças de trajetória e você precisa do seu corpo para auxiliar esse pêndulo. Então o que que acontece? Eu faço a curva para cá, venho para cá, automaticamente vou vir para cá, certo, para fazer outra sequência, aí volto para cá, dependendo da sequência tem quatro curvas, duas curvas, então vamos lá, Interlagos, você tem a primeira perna, então você vem para cá, cai para cá e vai para o sol, certo? Muito bem, lembrando aqui o seguinte, quando eu desloco aqui o quadril e a bunda, eu não sento no banco, então eu venho para cá, vou para lá e volto para cá, vídeo que eu vou colocar aí como exemplo. Você olhou o vídeo, tem mais um detalhe que eu vou voltar nesse S aí, mas calma, guarda ele aí. Capoava, por exemplo, eu não tenho um onboard filmando as minhas costas. Se eu achar um onboard luxo, sai daqui, vem pra cá, vai pra lá, eu não tô puxando tanto porque a moto ela é meio solta aqui e tal, então vem, vai, certo? Beleza. Entre nada e gás aqui, tá? Não aqui e abre mais aqui, e nem mais aqui assim e fica assim, então nada e gás aqui, certo? Então você trabalha um alongamento aí de adutor, abdutor, faça um alongamento com as suas pernas pra você ficar feliz. E o que que acontece, senhores, que é interessante agora voltando na primeira perna de Interlagos? Se você reparar, depois que eu tive que mudar minha relação, eu tenho que entrar de segunda, colocar a terceira no meio das duas curvas, no meio dos dois S's, e depois jogar a quarta pro sol, certo? Eu saio, tá? Eu venho pra cá, fiz a primeira perna e eu caio pra cá, eu bato a marcha, certo? E caio pra cá. Só que o meu pé eu não deixo mais na ponta da pedaleira, eu deixo ele no meio. Por que que eu deixo ele no meio? Porque eu vou vir pra cá pra fazer a segunda perna e quando eu levantar ela pra vir pro sol, eu vou ter que jogar a quarta.
Então não tem por que eu fazer isso aqui, voltar pra cá e depois fazer isso aqui de novo. Então a hora que eu tô na transição, que eu diminuo a inclinação e vou diminuir também o ângulo e vou aumentar o giro da minha moto, eu bato a quarta, aí puxo o meu pé pra trás e vou pro sol. Só que quando eu vou pro sol nessa transição, esse pé daqui eu deixo no meio da pedaleira. Por que, senhores, que eu deixo o pé no meio da pedaleira? Porque quando eu deixo o pé no meio da pedaleira, e principalmente curva de alta ou sequência de curva para a mesma direção, eu consigo apoiar melhor meu quadril, consigo apoiar, me segurar mais aqui no tanque da moto, porque eu trabalho com esse músculo inteiro da perna apoiada aqui. É diferente de quando eu estou com a ponta do pé na pedaleira, que eu seguro mais no joelho, que se sente mais no joelho e você força bastante a tibial. Só que para movimento de mudança de trajetória é melhor que ser mais ágil. Quando você não vai fazer isso, quando você faz isso aqui, ó, você se apoia totalmente aqui, ó. E você consegue puxar a moto aqui com muita facilidade, ó. Tá vendo? Ó, você faz isso aqui, ó. Você não tem ideia. Então, o que que acontece? É uma curva de alta, eu vou dar a mão e a tendência dela é me indo pra fora. Porque eu vou levantando a moto, vou acelerando e vou indo pra fora. Então eu controlo quanto eu vou pra fora ou não, quanto eu quero trazer ela mais, com essa perna aqui, auxiliado ao contra-esterço, posicionamento, puxando aqui pra baixo e tal. Mas principalmente aqui, eu tô seguro aqui. Porque qualquer coisa que acontecer aqui, eu vou ter braço livre para acompanhar. Eu não vou estar travado aqui, me segurando por aqui e sendo refém do que acontecer. Então aqui eu tenho total apoio. Aí o que que acontece, time? No sol eu tô assim, com o pé aqui, certo? Tô lá, tal, inclinei, bati quinta, me posicionei aqui de volta e tô aqui. Vou funcionar para tentar voltar para a prova, você vê ali no canto da imagem, e aí você vai com a briga que vale a quarta colocação da prova, certo? Aí vou lá, fiquei na quinta, ou se fosse outra pista e tal, eu vou me posicionar o quadril. Agora vamos dar um tempo aqui nessa perna e vamos falar do quadril de novo. Posicionar meu quadril pra cá, certo? Travando no joelho quando eu frenar, porque quando eu frenar não tem que vir pra frente, tá? Eu não tenho que fazer isso aqui, porque na frenagem, quando você solta a mão do acelerador e freia, você transfere massa. E você transferindo massa, é só desacelerar, você já faz isso aqui. E mais a frenagem, você afunda mais a suspensão. E se você vem pra frente, você joga mais peso ainda. Então, certo, é muita informação e muita situação pra suspensão copiar. Então eu não fazia isso, comecei a fazer depois também, vendo os pilotos da MotoGP. Quando antes você se prepara com a moto totalmente em pé, a suspensão está totalmente livre e vai copiar a deformidade da pista e o seu posicionamento. Tando já com a meia dádega no meio do banco, quando você for fazer o pêndulo, você só abre a perna e cai. Entendeu? Pro lado, né? Não cai da moto. Você cai para cá. E aí, tá, beleza, é menos informação na suspensão, é menos bundada, você não fica bundando tanto. Então lembra-se, eu tenho o sol, que é uma curva para a esquerda, tenho o lago, que são mais duas curvas para a esquerda, e aí sim, quando eu saio da segunda perna do lago, que é uma curva de alta também, eu me reposiciono para cá já, aí esse pé vem para a ponta da pedaleira, que eu vou entrar no laranja, certo? Reduzo a marcha, e aquele pé, aí vou vem para cá, filho, vem para cá, vem para cá. Já vão fazendo o miolo do circuito de Interlagos. Já fizeram a primeira, a segunda perna do lago. Já vão se aproximando do laranjinha. Tem que fazer redondinho, tem que caprichar no laranjinha para chegar forte no S. Esse pé aqui, ele vem pro meio da pedaleira. Por quê? Esse pé vai me segurar agora no laranja, que é a curva para, aqui tá solto. Que é a curva para direita. Aí o que que acontece? Eu fiz o laranja, quando eu levantei, o que que eu tenho? Mais uma curva pra direita. Então não adianta puxar esse pé. Eu já deixo ele aqui porque é mais fácil pra eu trazer ele aqui. Tá filmando o pé? Trazer ele aqui, reduzir uma marcha e cair por essa de baixo. Certo? Aí muito bem. Quando eu saio e vou pro pinheirinho, trago esse aqui pra eu entrar.
Vem com esse aqui. Aí deixa esse aqui na ponta, no pinheirinho. São os dois pés na ponta. O que foi? Jéssica apareceu. Deixa ela, ela gosta. Ô, já não tem problema você aparecer passando no vídeo só, né? Que a gente não gosta muito de... Não vou passar mais, não. Vou ficar quietinha. Não, não tem problema nenhum. É só porque o vídeo tá bom. Eu não queria... A Vila tem um pouco de vergonha de aparecer nos vídeos. Mas, gente, isso é outro vídeo, a gente fala depois. Então, no pinheirinho... Aí sim eu já vou ficar na ponta porque eu tenho S pinheirinho e já vou cair pro bico de pato. Certo? Aí no bico de pato eu vou continuar na ponta também. E aí o que que acontece? Eu já vou levantar pro mergulho. Aí do mergulho esse pé vem pro meio de novo pra me segurar que o mergulho é uma curva de alta caindo. E ele vai continuar porque a junção também é esquerda. Então onde eu quero chegar, senhores? Quando vocês tiverem curvas que são sequenciais pro mesmo lado, não tem por que o pé de fora você ficar trazendo pro meio da pro ponta da pedaleira. Porque ele no meio você consegue apoiar muito melhor. Você se sente mais seguro, você consegue vir mais e ficar mais solto aqui em cima. Então foi isso que eu vi no MotoGP, coloquei em prática e melhorei muito. Tá? Então eu tenho menos briga, eu tenho mais segurança no meu posicionamento. E daí quando eu consegui me segurar mais com o quadril, eu consegui deslocar mais ele também. Porque antigamente o que eu fazia? Eu também vinha aqui, ficava todo, treinava aqui e tal, não sei o quê. Não deslocava antes meu quadril, aí depois lá dentro da curva que eu ia vir pra cá e fazer o pêndulo. E hoje o que você tem que fazer? Você tem que ter a referência de frenagem e uma referência nova pelo menos uns 50 metros antes pra você se posicionar no quadril. Eu um pouco antes, quando eu já tô vendo lá o cara da bandeirada, eu já me posiciono aqui, certo? Eu vou frear entre a placa de 100 e 150. Mas primeiro, antes de passar a treliça, eu já posicionei aqui o meu quadril. Aí eu levanto pra frenar, que é importante essa levantada aqui pra você ver como... O paraquedas, que eu gosto de falar. E aí eu reduzo as marchas e caio para a curva. Que eu só levanto e só saio daqui na hora de frenar. Porque se eu já venho aqui assim, ó, eu já estou arrastando. Então eu já estou atrapalhando o túnel de vento aqui, a aerodinâmica da moto. Entendeu? Pô, você tem, pensa. Quando eu falo lá do review do capacete, túnel de vento, por quê? Porque é pensado o capacete aqui dentro da bolha, o vento passando aqui e fazendo uma coisa única para não ter arrasto. Então quando você está meio que assim já... Você já está atrapalhando esse processo. Você tem que estar aqui, tá? Aí o braço também, quanto mais próximo do tanque, melhor. Eu tenho uma placa na clavícula, assim, meu guidão é totalmente aberto, então é difícil para mim. Então assim, se tiver algumas limitações, não tem problema. Não é, eu não gosto daquelas coisas assim, regra. Não, tem que colar aqui. Aí o cara sai assim da moto, o cara parece um... Não. Quanto mais você ficar vestido aqui, melhor. Por isso que as MotoGPs tem sempre aquelas coisas. Põe um paralão aqui, faz uma carenagem, desenvolve mais aqui, uma outra menor aqui, etc e tal. Por quê? Porque as motos são adaptadas para o piloto também. Tem pilotos que têm restrições, dificuldades, etc e tal. Então assim, quanto mais escondido aqui, melhor. E você só levanta na frenagem. Mas você aqui você já se prepara para a frenagem, você não levanta aí. E só levanta na frenagem. Muito bem. Então, feito isso, agora você já descobriu que não é regra ficar com o pé o tempo inteiro na ponta da pedaleira, porque senão haja tibial e panturrilha. Você pode deixar o pé de fora no meio da pedaleira. Lembre-se, de fora, não de dentro. Porque o de dentro você fica no chão no meio, você vai acabar com o pé. Vai ficar sem o pé, vai limar e vai ficar com o pé desse tamanho. Teu pé assim, ele vai ficar assim, ó. Mas se você curtir também, você faz isso. Mas é porque você vai conseguir se apoiar muito mais, certo? Muito bem. Outra coisa também aqui, foi uma coisa que eu comecei a pensar também. Para eu conseguir ficar com a mão mais relaxada aqui, por que, que todo mundo consegue fazer para a esquerda? O cotovelinho vem aqui, mão de siri, o caraca, porque não é a mão do freio do acelerador. E hoje com kick shifter, até mesmo subir e descer, você nem se preocupa com a embreagem. Então você consegue segurar até assim, se você quiser, ó, para fazer o que você quiser. Só que assim, para você conseguir fazer isso e tá ajustado, você precisa estar seguro aqui. E o que, que você precisa fazer? Eu quero a mão aqui, fica aí, só um minuto. Eu quero mão aqui, como se fosse mão de controle remoto. Como que é a mão de controle remoto? Vai ter só o pó. Fica tranquilo. A mão de controle remoto não é assim, ó. Certo? Você pega aqui e tal. É assim a mão do controle remoto. Concorda comigo, Manicotô? Concordo. Muito bem, muito bem. Como é que é a mão do celular? Não é assim? Certo. Só que se você virar a mão assim, ó, você tá pegando assim, certo? Você não tá assim, ó. Segurando aqui, ó. Essa é a mão que eu quero, ó. A mão do celular, ó. Assim, ó. Mão do controle remoto. Mãozinha de controle remoto na moto. Você pegou o controle remoto na mão, você tá assim, ó, certo? Muito bem. Você vem pra cá com o controle remoto, faz assim, ó. Só encaixa ele aqui assim, ó. Essa é a pegada que você tem que ter nos comandos da motocicleta. Porque daí, você tá aqui, ó, o braço tá uniforme. Você vem pra cá, ó, o braço continua na mesma linha, o mesmo ângulo. Você se estressa mesmo. Você consegue trabalhar mais a mão pra cá. E sempre você tem que pensar no seguinte, quando você quer descer a cabeça, ah, quanto que eu desço, quanto que eu faço? Finge que você quer morder a mão. Vem assim, ó.
pronto, você já sabe que tem que vir pra cá, ó. E aqui é a mesma coisa, um do acelerador aqui. Pra você conseguir segurar o acelerador assim, você precisa estar encaixado no quadril. Parte. Pode falar? Faz de novo aquela parte. Qual parte que você gostaria? Da morder a mão. Ah, morder a mão, muito bem. Você tá aqui com... Estou com fome. Vem aqui, ó. Ó. Certo? Corta esse nojinho aqui, né? Mas, ó, você vem nesse ângulo aqui, ó. Morder a mão, tá? Ó, vem pra cá, ó. Morder a mão, tá? Só que pra você conseguir segurar aqui, você vai ter que estar firme na perna, senão não consegue. Então, mãozinha de controle remoto, lindo, tá? Mãozinha de controle remoto, você trabalha relaxado, menos tendinite. Lembra disso, pra você ficar mais tranquilo. Fica tranquilo, Edu. Fica tranquilo. Fica sossegado, que é um vídeo apenas de dica. Tá bom, filhos? Então esse aqui é o vídeo de dica atualizado, de posicionamento. Espero que vocês tenham gostado. Conforme eu for evoluindo, eu trago também pra vocês. Manicoto na moto sprint, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Espero que tenha ajudado essa dica aqui. E comecem a praticar isso. Lembre-se da mãozinha no controle remoto. O pé no meio da pedaleira, numa sequência de curvas pro mesmo lado. Pés na ponta quando é uma mudança de trajetória rápida. Sejam felizes em suas motocicletas. Não deixe seus medos dominarem você, apenas travarem como segurança. Porque uma pessoa que tem medo é uma pessoa sábia. Uma pessoa que é travada pelo medo, é uma pessoa bunda mole. E eu não quero nenhum bunda mole aqui. Coach Durval, eu quero você. Você saia da sua zona de conforto. Quero que você se desafie, que você busque seus limites. E lembre-se, os cadáveres do Monte Everest, todos eles saíram da sua zona de conforto. Eram pessoas proativas e com vontade de vencer. Eu nem sempre também sai tão da zona de conforto assim, né? Então, vai tranquilo, né? Você não precisa morrer. Você não merece. Entendeu? Vai sair, mas não morre. Só isso. Mas sai. Mas volta. Aí, voltou. O que vai, volta. É assim que você tem que pensar.